Essas mesmas vacas que estavam no vídeo anterior, no pasto, agora elas estão entrando na ordenha. A ordenha um pouquinho atrasada hoje, que a gente estava filmando elas. Então tá desinfetando os tetos aí, utilizando pré-dipping, fazendo teste de caneca. Estão sendo preparadas para ordenhar. Como vocês podem observar, animais de excelentes úberes. Todos de primeiro parto. Um show de gado. Logo, logo os vídeos individuais estarão disponíveis.